Taires e hoje eu vim trazer para vocês um vídeo diferente. Eu vim mostrar aqui para vocês como que foi pintar essa estante rosa que eu tenho aqui atrás. Eu já tô devendo esse vídeo há um bom tempo para vocês. Eu pintei essa estante em setembro do ano passado, de 2020. E eu prometi pra vocês que eu ia trazer passo a passo de como que eu pintei a estante, de como eu fiz tudo esse cenário aqui. Então fiquem aí, acompanhem como que foi essa jornada, essa montagem desse cenário. E no final do vídeo eu mostro tudinho como que ficou pra vocês. Fofa, fofinha. Cristal, vamos? Vamos? Tá descabelada, boboi. Tá descabelada. Que toma, teu show. Vamos? Cristal? Vamos? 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 Vamos agora? Vamos. O que você acha da gente ir passear agora? O que você acha? O que você acha, mamãe? Eita, espreguiçando. Que linda! Que linda!
doida pra ir passear, eu ainda não fui passear. Olha a cara dela pra mim. Mamãe, vamos passear, mamãe. Cadê meu... Eu quero passear. Eu quero passear e você não me leva. Você não me leva, mamãe. Não me leva, mamãe. Vamos passear. Vamos passear. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Bebê. Ainda deu uma piscadinha ainda. Tadinha. Oh, mamãe. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight. E eu comprei essas letrinhas para poder decorar minha estante também com a palavra ler. E eu também vou pintar no tom de rosa, um rosa mais escuro. Eu vou mostrar aqui para vocês como que vai ficar. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights.
parts of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslight. I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you Hindsight is fleeting, oh, and your heart's bleeding, and all you can see is red, till you discover it is within each other to forgive and make amends. If I had known then, or what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Oh, I can't wait, I can't wait, I can't wait, 'cause I was too young, and I didn't understand that you were the one, and I can't wait to see you again. Então, pra quem não sabe, essa estante que está aqui, no caso, eu fiz duas estantes e fiz prateleiras. Fiz essas prateleirinhas, que na realidade era um armário de cozinha. Então eu tô mostrando pra vocês passo a passo como que eu fiz. Eu lixei, eu passei verniz, eu pintei de duas cores, essas cores que eu gosto muito. Bom, gente, agora eu vou mostrar o resultado de toda essa bagunça que vocês viram anteriormente. Que ficou assim, gente, meu cantinho, meu quadrinho do Naruto.
Ficou assim o resultado final da minha estante, depois de tanto trabalho, depois de tanta bagunça. Esse foi o resultado, gente. Ficou muito lindo. Eu fiquei muito, muito feliz com o resultado. Não achei que fosse ficar tão bonitinho de como ficou. Eu fiquei apaixonada por esse meu cantinho. Então esse cantinho que vocês vão acompanhar em alguns vídeos. E um outro vídeo eu mostro todo o escritório, toda a estante dos livros. Eu também fiz essas prateleirinhas. Essas prateleiras, gente, foram feitas com a porta do armário. Que, como eu falei pra vocês, essas estantes que estão aqui, na realidade, eram armário, um armário de cozinha. Um armário bem antigo, que tava todo caindo aos pedaços. Aí eu fiz a estante e fiz essas prateleirinhas. Tem essas prateleiras aqui e tem essas prateleiras aqui. Eu adorei o resultado, gente. Então nesse videozinho foi um passo a passo para mostrar para vocês como que ficou as minhas estantezinhas improvisadas. Em um outro vídeo eu posso mostrar mais completo todas as estantes que eu tenho na minha casa, estante que eu tenho na sala. Mas foi mais para mostrar para vocês. Eu já tava devendo, eu prometi pra vocês bem antes, lá no comecinho, quando eu me mudei, que eu ia trazer esse vídeo pra vocês, pintando as estantes e fazendo toda a bagunça que vocês viram que foi nesse vídeo. Mas o resultado foi muito, muito, muito satisfatório. Fiquei muito feliz com o resultado, ficou muito bonitinho. Demorou um pouquinho, acho que eu demorei pra concluir, acho que eu demorei uns... Acho que pra fazer tudo eu demorei um mês. Pra pintar tudo, pra poder cortar as madeiras e tudo. Demorou um mês, mas foi muito satisfatório. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai deixando um like de vocês, que ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. E se é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já se inscrevam, porque aqui eu trago muitas novidades, resenhas. Eu vou começar a trazer vlogs e muitas coisas interessantes que eu espero que vocês gostem. Então deixa aqui no comentário se vocês gostam de vídeos assim, se vocês gostam de vídeos do dia a dia, vlog e tudo mais. Eu peço desculpa antes de finalizar esse vídeo pra vocês que acompanham sempre o canal. Eu quero pedir desculpa porque eu fiquei um tempinho sem postar vídeo, mas foi por motivos pessoais, eu espero que vocês entendam. Mas eu vou continuar com a frequência dos vídeos. Eu vou tentar pegar firme daqui pra frente, tá? Pra deixar sempre vídeos atualizados aqui no canal pra vocês. Então é isso. A gente se vê no próximo vídeo. Um abraço pra cada um de vocês. Tchau, tchau!